450 vagas aí em processo de matrícula para curso de especialização atualmente e vagas pactuadas para o segundo semestre, num total de 2.800 já com previsão de início em agosto, outras 4.300 sendo organizadas para início também no segundo semestre. O objetivo da Unicel é trazer para a comunidade, para o território, essa oportunidade de acesso ao ensino superior. Então, nós temos atualmente nos polos cursos de várias áreas, ofertados por várias universidades públicas, federais e estaduais. As 47 unidades da Unicel, elas estão localizadas, né, em regiões mais afastadas do centro, né, nos CEUs, né, nos Centros Educacionais Unificados, e que possui esse objetivo de dialogar com a comunidade sobre as suas reais necessidades, né, sair um pouquinho do senso comum, né, e trazer aí perspectivas vamos dizer, mais concretas, né, para a sua própria vida, inclusive. Esse projeto Unicel, ele veio a calhar para minhas expectativas. Em que sentido? Nos três sentidos. Um deles é a distância, né, que são bem gabaritadas, né? Então, isso foi o que me levou a essa escolha. Então, o que me levou a fazer um curso na Unicel é a distância, porque os polos são geralmente pertos, ou perto de estação, ou perto de pontos de ônibus. A Unicel foi aonde que abriu as portas para as pessoas buscar o ensino superior, né? Já é uma oportunidade de ter uma universidade pública, um ensino de qualidade. A Unicel, ela é uma universidade nos CEUs, cujo mantenedor é o prefeito de São Paulo. Eu sou o responsável, ela fica dentro do guarda-chuva da Secretaria Municipal de Educação. A Unicel possibilita de articulação entre as universidades federais, né, com o convênio CAPES que nós possuímos, que é a ideia de você trazer cursos, né, ministrado por essas instituições dentro do território. Hoje está sendo muito gratificante estudar e trabalhar na educação. Eu acho que eu vou chegar lá, no final dessa faculdade, ser certa do que eu quero. Eu trabalho com tecnologia já há um bom tempo, né? Então, quer dizer, quando surgiu a oportunidade de um curso de engenharia, que já era um sonho que trazia desde criança, eu já tinha feito curso tecnoeletrônico, cursei ciência da computação, entendeu? Mas quando veio o curso de engenharia da computação e na modalidade à distância, então eu achei muito interessante de aproveitar a oportunidade, principalmente porque estava próximo de casa e esse negócio de ser semipresencial, então dava uma flexibilidade de manter o trabalho, não atrapalhar a rotina e de vir de vez em quando no polo. Eu estudo na Unicel, eu gosto de estar aqui, e é um curso realmente, ele não deixa nada a desejar do presencial, né? Mesmo porque, como eu já disse antes, as universidades que fazem parte desse projeto, elas são de renome assim, muito respeitado. Então você tem essa garantia aí de ter um bom curso e ao mesmo tempo conseguir aí um bom diploma que vai te colocar bem aí no mercado de trabalho. O papel do polo dentro da rede Unicel, do trabalho da rede Unicel é fundamental. Primeiro, porque o polo, ele é, como o próprio nome diz, é um polo de apoio presencial. Então, nós, lá no polo, damos todo o apoio necessário ao aluno, através, por exemplo, da organização dos espaços para os encontros presenciais, dos outros recursos que ele pode utilizar, como o acesso à internet, a biblioteca, os espaços para grupos de estudos, durante as aulas ou fora dos horários fixos de aula. Então, a gente dá todo esse suporte ao aluno nesse sentido mais acadêmico, mais do estudo propriamente dito. Então, hoje a procura é muito grande, as pessoas estão muito interessadas, pessoas que muitas vezes já tinham deixado os estudos para trás, às vezes por conta de constituição familiar, e hoje elas retomam. Elas têm essa esperança de retomar o ensino superior porque os polos estão muito próximos de suas residências, então ela consegue se organizar no território para estar frequentando. Então acho que a Unicel, ela veio para transformar a vida de muitas pessoas e ela já está transformando. A Unicel, ela oferece a oportunidade da gente crescer,
que o polo ele tem esse papel fundamental de articulador. Acho que ele é aquele que vai tentar articular aquele conhecimento acadêmico, aquele conhecimento formal que você tem na academia, né, e dialogar com o saber local. Né? E dentro desses, né, desses dois saberes importantes, né, você ter ali soluções para problemas comuns dentro da comunidade. O curso ele funciona, tem encontros de mediação. Nesse encontro de mediação é voltado para um projeto que é chamado Projeto Integrador. Tá? A partir daí, os alunos podem estar se organizando para poder fazer atividades extras. O que seriam essas atividades extras? Seriam atividades voltadas para o, vamos dizer, para que o professor está ensinando, tá, em sala de aula, e aí eles vêm para poder debater, ou para poder estudar alguma coisa extra, ou mesmo algum material que o mediador possa estar passando para esses alunos. As pessoas que não têm a oportunidade de estar cursando um nível superior, dentro de tantas as situações que acontecem, a Unicel veio para quebrar isso entre a gente. É um projeto que foi feito para a comunidade, para as pessoas da comunidade, que elas possam ter acesso a um nível superior para fazer a diferença. Se um dia você tiver a oportunidade de fazer Unicel, aproveite, porque dá para você aprender muito, saber que você vai ser um bom educador a partir daqui do seu emprego.